Boa tarde, pessoal. Esse vídeo aqui, ele é mais próprio aí para o menino do Fabinho, né? Que me parece que ele fez cirurgia no menisco, né? E também tem um dos irmãos de vocês. Agora eu fiz confusão aqui com Fabrício, Francisco. É o carequinha lá, o Tizé 2, que ele fez uma cirurgia, teve parafuso, me parece que depois tirou. Então, ele vai ser uma pessoa que vai fazer as coisas mais limitadas, mas alguma coisa aqui serve para ele, beleza? Então, para quem tem já operou, né, o menisco, outros às vezes nem operou. O meu caso aqui eu não operei, eu recuperei 100%. Não sei se dá para ver aí, ó. Meu menisco aqui ele ficou um pouco estufado aqui, ó. Isso aqui, né, ó. Não tem problema nenhum. Esse aqui é normal, não tem problema nenhum. Então, com a prática do esporte, atividade, mesmo ele eu precisando talvez de fazer uma cirurgia, eu optei por não fazer. Então, não tem problema nenhum. Tá? Para fortalecer esses exercícios: tornozelo, dedos, tornozelo, joelho, ligamentos, musculatura e tal. Quando você começa a fazer, você vai ter problemas, porque você vai sentir dor no outro dia, vai ser desconfortável. Às vezes pode dar uma dor na tíbia aqui, é uma dorzinha chata, mas se for uma dor tolerável, não toma remédio, não, evita de tomar remédio, não vai tomar remédio à toa só porque está doendo, porque às vezes dói mesmo, mas depois isso aí vai parar. Né? E também às vezes na panturrilha, pode acontecer um desconforto na panturrilha, mas vai passar. No início a tendência é de doer mesmo, né? Uma aquela dor tolerável. E não precisa de fazer as coisas igual maluco também não. É um auxílio que a gente está dando, né? Eu não sou fisioterapeuta. Eu sou uma pessoa que pratica esporte há mais de 40 anos, né? Faixa preta de karatê, já muitos dos exercícios aqui eu introduzi no meu dia a dia, do dia de atletas, assim, para fortalecimento, né, de ligamentos, músculos e tal, que eu aprendi com o sensei aqui em Yokoyama, né? São 40 anos de trabalho, 42 anos, e o objetivo maior é esse: fortalecer os ligamentos, musculatura, melhorar a coordenação motora, postura, né, a coordenação motora no andar, no correr e tal. Então, você pode fazer isso aqui uma, duas vezes ao dia, né? Beleza? Então, não precisa assim, ficar não faça demais, porque tá começando. Então, ah, mas eu já jogo bola, eu não sei o quê e tal, tal. Às vezes você joga, às vezes você faz uma atividade, mas tem a musculatura, ligamentos, às vezes já estão descansados há muito tempo. E quando a gente mexe com ligamentos, principalmente tornozelo, joelho, né, os pés, você sente, então não força a barra. Então, de uma a duas vezes ao dia, se for possível, se não for, faz uma vez só, né, qualquer horário, manhã, tarde, noite. Fundamental, dá uma alongada, né, levantar o joelho à frente, ó, tentar levantar o outro também à frente, beleza? Ó, descer lá embaixo, conta até 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Né? Dobra o joelho. Atrás pode ser planta do pé total, pode ser ponta de pé, fica mais confortável. Dá uma baixadinha, estica. A hora que sentir uma fisgadinha aqui na coxa, aqui, para. Aí virou o outro lado, mesma coisa, ó. Sentiu uma fisgadinha na coxa aqui, para. Não força muito também, não. Você tá alongando. Atrás aqui. Faz parte dos exercícios. Alongar, ó. Pé esquerdo com mão direita, né? O calcanhar encostando, quase encostando na poupança. Não força muito. Pega nos dedos aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O outro aqui, a mesma coisa. Mão esquerda com joelho, com pé direito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então são movimentos básicos, né? Primeiro, para fortalecimento, ó, nós estamos com um tatame aqui de 2 milímetros ou 20 centímetros.
Se você tiver dois aí, se seu pai tiver dois tatames, usa os dois, é melhor, você ganha mais espaço. Mas fortalecendo, tipo uma marcha aqui, ó. A planta do pé, né? Afundando o pé no tatame. Não é batendo, não, é só fazendo uma marcha mesmo. Conta aí 20 movimentos. Terminou 20. Dá uma paradinha. Aí vamos para mais 20 movimentos só de ponta de pé. Levanta o calcanhar, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Dá uma descansada, porque se forçar muito ponta de pé ou calcanhar, pode dar problema. Então, vamos para o calcanhar, terceira parte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Trabalhou um pouquinho, aí os ligamentos começam a se encaixar, né? Agora a parte de fora do pé, ó, tipo um facão, né? Ó, vou chegar perto aqui para você ver o meu pé como é que tá lá, ó. Aqui de baixo aqui tá livre, eu só tô pisando com a parte de fora, beleza? Então a mesma coisa, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Beleza? Semiflexionar um pé, né? E às vezes o outro pé, ó. Se você não tiver não conseguir fazer sozinho, você apoia em qualquer outro lugar. Tenta fazer bem devagarzinho, ó. Vou dar um exemplo para você. Eu faço normalmente sem escorar, né? Ó. Mas você pode fazer escorando, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí você vai pro outro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah, mas está doendo. Então faz 5, né? Beleza? Então não tem segredo aí. O pé direito e o pé esquerdo. Deixa eu ver aqui. Exercício alto. Pá, pá, pá. Agora. Elevação de joelho à frente, uma hora o joelho direito, outra hora o joelho esquerdo, né, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Se quiser fazer 20, pode fazer também. Saltinhos no tatame, ou usando ponta de pé ou planta do pé. Então seria mais ou menos isso aqui, ó. Isso aqui você pode fazer mais vezes. Que é para dar uma cargazinha no joelho e no tornozelo. Ó. Vai fazendo deslocando à frente, atrás. Beleza. Ah, eu queria fazer uma. Como é que faz uma massagem no joelho? E pode fazer isso? Não, tem certos. A rotação para joelho, massagem no joelho é muito complicado. Mas o tatame, como ele é macio. Você pode fazer isso aqui, ó. Ó, exercício aqui com o joelho, ó, no tatame, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 20. Também, né? A mesma coisa. Tem um lugar para encostar? Beleza, se não tem paciência, né? Nós vamos fazer. Você vai dobrar o pé para dentro aqui, ó, e segurar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pode ser em cima do tatame ou não. Dobrou o outro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Se você faz isso aqui com o joelho que você operou, você vai sentir um pouquinho de dor. Então você vai forçar só de acordo com o que você aguenta. Caso contrário, é melhor não forçar, beleza?
Aí volta de novo aqui. Segurando atrás aqui. Mão esquerda com pé direito. Puxou. Um, dois. Agora forçando. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Troca. O outro. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Então isso aí são coisas básicas, fundamentais, ó, né? Então, memorizando aí, né, ó, planta do pé, faz até 10 ou até 20, ponta de pé, o mais desconfortável é calcanhar, calcanhar, parte de fora do pé, isso aí com intervalo para descansar, tá? Elevando o joelho à frente, até onde você der conta. Se a mão aqui você sobe ou desce, se está muito alta, você vai abaixando. Então vai levantando, ó, vai elevando um pouquinho. Se você consegue fazer alto, você vai levantando também. Certo? E a bicicleta. Bicicleta é o seguinte. Normalmente o médico fala que a bicicleta é um veneno para quem teve cirurgia no joelho, quem tem problema de menisco e tal. Por que que eles falam isso? Porque a pessoa, às vezes, operou ou não operou, ou teve uma lesão, a pessoa Sua entra. pesquisa gerou o seguinte resultado. Meu celular aqui está me atrapalhando. Então a pessoa sobe numa bicicleta. Com o cilindro de qualquer jeito, com a medida de outra pessoa, e depois começa a sentir dor no joelho e às vezes vai correr para o médico. Esse risco existe. Então, você que fez a cirurgia, como eu tenho um menisco estufado, eu hoje eu não tenho problema, mas assim, quando eu estava muito sensível, doía demais, cheguei a cair de ônibus, tropeçava no meu próprio pé. Meu joelho deslocou uma vez, uma lesão no karatê, foi muito sério. Mas eu não fiz cirurgia. Fiz fisioterapia, coisinhas básicas. Para você exercitar um pouquinho, ó, tornozelo e joelho, ligamento, você faz isso aqui, ó. Põe um pé à frente, vamos supor, direito. Gira o pé para um lado, gira para outro. Um, dois, três, quatro, cinco. 6, 7, 8, 9, 10. O esquerdo, mesma coisa, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Esse aqui é chique. Eu tinha esquecido, por isso que eu comecei a falar da bicicleta e parei com a bicicleta para fazer isso. Esse é chique. Quando você não está acostumado ainda, faz devagar. Girando só com o calcanhar. Ó. Ó. Aí você vai sentindo. Se está sentindo dor ou não, aí você vai fazendo um movimento completo. Então, não tem segredo. A respeito da bicicleta é o seguinte: você teve cirurgia, né? Não pratica esporte ativamente, não vive do esporte, né? O ideal é você subir o cilindro da bicicleta e ficar com a perna quase esticada, só o suficiente para você ficar com a ponta dos pés no pedal. Por quê? O joelho não vai estar sofrendo uma carga, de risco, por exemplo. Não sobe morro. Anda a princípio, pega esse fortalecimento somente na reta, em lugares assim. Tipo aquela rua lá da igreja, né? Que vai lá para casa do Luiz Carlos, lá à direita, que vai para o lado do posto de gasolina, mais ou menos assim. Então você põe uma marcha forte, ela vai ficar mais pesada um pouquinho, e o cilindro lá no alto. E aí você vai pedalando com o joelho quase esticado. É mais desconfortável? É. Mas você não vai estar forçando o joelho. Aí. Você faz ali mais ou menos uns 10 minutos, 15 minutos de pedalada. Só desse jeito.
Aí marcou lá o cilindro da bicicleta, a altura, tudo direitinho. De preferência, se a bicicleta for sua, do seu pai, melhor ainda, porque aí você pode fazer isso. Aí passou. Você faz isso uma semana, 2 semanas, a mesma altura. Não está sentindo desconforto nem nada. O joelho tá, você consegue dobrar ele mais. Aí o que que você vai fazer? Você vai lá no cilindro, na regulagem dele, e você marca lá uns 2 centímetros, por exemplo. Aí dá um tapa nele assim, baixa uns 2 centímetros só. Aí aperta ele de novo. Aí vai pedalar no mesmo tipo de chão, igual aquela rua que eu te falei lá. Você vai pedalar mais ou menos uns 15, 20 minutos e tal. Aí você vai dormir. No outro dia é que seu joelho vai te avisar. Você pode sentir uma dorzinha, né? Ou não sentiu? Então é normal sentir uma dorzinha, um desconforto. Aí você faz isso aí por umas 2 semanas, 3 semanas, dependendo, até um mês ou 2 meses, enquanto você estiver sentindo esse desconforto direto, então é bom você fazer, né, por um período maior. Desde que seja, por exemplo, esse tipo de trabalho, umas 2 vezes na semana é o suficiente. Todo esse trabalho que eu te falei, tanto aqui do tatame, e o da bicicleta que você vai fazer em dias separados. O dia que você fizer tatame, você evita fazer bicicleta. Você faz bicicleta no outro dia. Aí você faz no outro dia tatame, aí da bicicleta você faz no outro dia. Por exemplo, se você corre, né, às vezes já faz um trotezinho, então o dia que você correr, você evita fazer bicicleta. Bicicleta você faz só bicicleta mesmo. E assim por diante. À medida que você vai andando de bicicleta, na marcha forte, mais forte, assim, tolerável, né, que dá para você pedalar, sem forçar demais, e andando sempre na reta, aí você vai baixando o cilindro ali, 2 centímetros da altura desse tatame aqui. Regulou, apertou, beleza, aí vai andando mais uns um mês, 2 meses, naquela mesma altura, naquele mesmo piso, e vai pedalando. E aí por diante. Aí não sentiu nada, absolutamente nada. Aí você começa a mudar a rua. Você pega uma rua um pouquinho mais inclinada, pouquinha coisa, né? De vez em quando você começa a subir para a Rua do Cruzeiro um pouquinho, primeiro quarteirão ali, segundo quarteirão no máximo. Aí você para, né? Arruma uma rua um pouquinho mais inclinada e faz esse trajeto. E aí depois você vai olhando, não sentiu nada. Tá dobrando bem o joelho, aí você vai baixando o cilindro mais uns 2 centímetros. Aí seu joelho, cada vez que baixar, o seu joelho vai dobrar mais. Se ele dobrar mais, é sinal que a musculatura, os ligamentos estão fortalecendo, estão chegando, ajustando, né? Então, você pode aí, à medida que você não vai sentindo, aí você vai escolhendo o piso diferente, onde tem uma subidinha maior, um pouquinho, né? Tipo aquela lá indo lá pro posto de gasolina à esquerda, indo para Divinópolis ali. Aí você arrisca, é subir até uma determinada altura da rua pedalando. Aí para não forçar muito, você termina de subir empurrando a bicicleta, né? Aí depois, na descida, você tá indo para pro lado da ponte lá pro lado do portal. Praticamente você não vai pedalar, não tem problema nenhum, a bicicleta vai descer sozinho. Aí na reta você pedala no forte, marcha forte. E para subir de lá para cá você faz a mesma coisa. Quem está vindo do portal, subindo aí na direção do posto, tem a subida. Aí você vem pedalando numa boa. Aí vai reduzindo as marchas. Subida é marcha reduzida, aí já não é marcha forte, não. Você vai pôr nas mais fraquinhas. À medida que você vai aguentando, você vai passando marcha, ou então só faz na fraquinha, bem devagar e tal, tal. E assim com o tempo, isso aí não é uma coisa que você pega da noite pro dia, não, o resultado não. Isso aí são meses, né? Eu tô aí praticamente com 62 anos,
Para mim é diferente de que para você. Eu gastei 9 meses, no mínimo, para recuperar 100% o meu joelho. Mas você é o menino mais novo. A musculatura sua é uma musculatura nova, saudável, beleza? Você tem tendência a recuperar pouco tempo. Eu vou dar um exemplo para você. Meu filho do meio, o Alan, ele sofreu um acidente de moto, caiu, veio um carro, passou em cima do pé dele, sofreu esmagamento dos ossos. Aí deram aquela costurada com aqueles ferros lá, colocou parafuso, 3 parafusos. Eu trabalhei com meu filho porque foi na pandemia. Ninguém chamou meu filho para fazer fisioterapia nenhum dia, nenhum. Eu que fui fazer fisioterapia com meu filho. E esses exercícios aqui, a maioria deles, meu filho fez. Aí eu inseri bola, né, bola cheia, bola murcha, bola pequena, bola grande, chutar de frente, de lado, andar de costas, andar de bicicleta, coloquei caixa de brita para ele andar em cima da brita, porque o pé estava muito sensível e tal, tal, tal. Resumindo, ele é técnico de elevadores. Os médicos liberaram ele para trabalhar sem ter passado uma sessão sequer. Porque hoje, com essa pandemia aí, bastava a pessoa falar assim: não, eu estou em condição de trabalhar. Aí ele ia no médico, o médico ia avaliar realmente se ele estava falando a verdade, se tem condição, e aí começou a trabalhar. E a lesão dele foi séria, muito séria mesmo. Ele abriu o pé dele assim, o peito, o pé todinho, e foi uma luta. Mas ele, não demorou, acho que uns 5 meses por aí, ele já estava pisando normal. Só que ele evita moto agora, né? Porque ele estava andando, aconteceu isso com ele no anel rodoviário. É um lugar mais perigoso que tem em Belo Horizonte aqui. Então, isso que eu passei para você são coisas básicas para você fortalecer o seu joelho, o seu tornozelo, você é uma pessoa nova, né? Então vamos trabalhar aí a saúde, vamos cuidar da parte física. Se você já vive ativamente a parte esportiva aí, alguma coisa aqui você vai pegar, é bom, e outras coisas talvez você nem precise, tá bom? Isso aqui apenas eu tô passando, porque eu conversei com seu pai achou que a gente podia ser útil aí, passando algumas orientações, mas não tem segredo nenhum. Se você tiver dúvida, pede seu pai para fazer um vídeo na hora e manda para mim pro WhatsApp, se tá certo, se não tá certo, se pode, se não pode e tal. Beleza? E isso aí é com calma. Tá bom? E a bicicleta é assim, ó, devagarzinho. Esse negócio de regular o cilindro é à medida que você vai fortalecendo, não vai sentindo dor, o joelho tá dobrando, beleza? Aí você pode baixar. O andar, a marcha forte é só em linha reta. Quando começar a subir alguma subidinha, aí vai para a marcha mais fraca, que é tolerável, é confortável. Outra coisa, a gente não pedala bicicleta com pedal no meio do pé, não. Quem põe o pedal no meio do pé, né, para pedalar, tá errado. A gente pedala com a parte da frente do pé, a metade aqui daqui para frente, ó. E aí fica mais confortável, tá bom? Um abraço para vocês, falei demais, mas a intenção foi ajudar. Com Deus.